Lá vamos nós! 2, 3, 4, 5, pula! 6, 7, 8, 9, 10, pula! 1, 2, 3, 4, 5, pula! 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, pula! 6, 7, 8, 9, 10, pula! 1, 2, 3, 4, 5, pula! 6, 7, 8, 9, 10. Lá vamos nós! 1, 2, 3, para frente! 1, 2, 3, para trás! 1, 2, 3, gira, gira! Eba! 1, 2, 3, 4, 5, pula! 6, 7, 8, 9, 10, pula! 1, 2, 3, 4, 5, pula! 6, 7, 8, 9, 10. Lá vamos nós! 8, 9, 10.